achei nossos. Tudo bem com vocês? Eu espero que todos estejam maravilhosos. Pois bem, enfim, já ignorem o eco, já ignorem, né, o ambiente, quer dizer, não ignorem, porque isso faz parte, gente. Porque no vídeo de hoje eu trago pra vocês aqui aqueles perfumes pra você tirar a podridão do seu corpo, meu amor. E principalmente do seu banheiro, ou então qualquer outro ambiente, né, do seu lar, da sua casa. Aquele dia que você não quer fazer uma faxina, né, pra ver uma visita aqui, você vai lá e faz o quê? Pega um perfume, um babadeiro que gruda, tá? Tem que ser aquele que gruda. Uns aqui não, né? Porque tem gente que é mão de vaca e não quer dispensar. E eu não vou dispensar de perfume carérrimo no banheiro, né? Nem uns da Avon eu faço isso, porque tem uns que eu amo de paixão. Mas tem uns assim que a gente abre uma exceção, né? Porque deixa o ambiente tão perfumado, gente, tão cheiroso, que muita gente chega aqui e fala: nossa, que banheiro cheiroso. Uma vez eu postei lá no story do Instagram, né? Um inscrito tava conversando com ela, falou assim que é perigoso a pessoa chegar aqui, sentar no meu vaso, chegar em casa e falar assim: gente, de onde tá esse cheiro? É do boga. Pois é, gente. Vai ficar super perfumado. Você pode tacar em qualquer lugar e ainda mais no seu corpo. Se você tem dó de desperdiçar, né? Vai tacando no seu corpo assim, deixa um pouco ir, né, pro ambiente, pra toalha, pro vaso, porque é bom borrifar no vaso também. Então, antes de mais nada, né, já deixa aquele like maravilhoso. Se inscreva no canal se você não é inscrito e compartilhe esse vídeo por aqui, pra ter sempre novidades aqui no canal, porque não é sempre que eu vou estar aqui no meu banheiro sentado no vaso, né, trazendo um vídeo de perfume pra vocês. É estranho, é contextual, é conceitual, peculiar, com certeza, mas é tendência, né, amor? É conceito. Então, sem parar de relação, bora lá desenrolar pra nós aqui, que vai ser básico, mas interessante. Assim, espero. Não é funcional, meu amor, não tá quem eu ia aqui. Queria, mas focar pra porra. Primeiramente, eu já vou começar com esse Gil Vanilla Vibe, porque é um dos que eu mais uso aqui no banheiro, na casa. Quando chega alguém aqui, gente, sério, tá cheirando esse perfume aqui no ambiente, tá com as cortinas assim na entrada da sala, taco também na beirinhadinha da porta, taco na tampa do vaso pra quando a pessoa levanta, sabe, não vem aquele vento que a gente viu, mas vem aquele cheiro. Sabe, quem tá indo na pessoa, eu falei assim: meu Deus do céu, com quem que essa pessoa limpa esse vaso sanitário? Que dá vontade de comer nele? Ai, que nojento. Mas é sincerídeo, gente. Muito cremoso, adocicado, aquele cheirinho de blue ice, aquele sorvete babadeiro, sentado que a gente ama. Ai, que cheirinho de infância, gente. Esse daqui é um delírio dos prazeres. Gruda na minha pele, gruda na alma. E esse daqui, gente, fica no meu banheiro aí quase uma semana. Não é brincadeira, é realidade. Tá ok? Então tá aí, já tem resenha no canal, tá bom? Pra quem queira saber mais sobre essa fragrância. E Noah adora. Dois perfumes que eu parei de usar no meu corpo e comecei a usar no ambiente foram esses aqui, ó, da Transições Gold, né? Eu acho que não vendem mais e tal, mas é muito bom, gente, vocês pegam um perfuminho baratinho, que isso aqui não é barato não, né? É pegar um contratipo e tal, que vende por aí, e borrifar no ambiente, gente, que é muito legal, é muito gostoso. Esse Jador aqui, que é inspirado no Jador, né? Mas sem ser assim, idêntico. Né, gente? Não vou nem contar aqui desenrola para nós, que vocês já sabem da história, né? E esse aqui que é inspirado no Chanel, que é o que eu mais gosto de borrifar aqui. Geralmente eu borrifo no banheiro bem pouquinho, que isso aqui é forte, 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 forte. E dói a cabeça, dá um certo embrulho bem atalcadinho, odeídico e tal. E esse Jador fica mais assim, floral, né? É muito gostoso, ambos fixam muito aí no ambiente, gruda na pele também, tá? Quando eu usava pra ir pra escola, eu recebi muitos elogios. Tinha gente que tinha até ânsia de vômito com isso daqui, quando eu usava. Chegava perto de mim e falava assim: ai, nossa, perfume seu não dá. Ai, eu tava cagando e andando, tava usando mesmo, gente. Enaltecendo e abalando com o Rinode Traduções Gold. Não, e lá na escola, né, tinha gente ainda que vendia esse Rinode, né? A gente chegou perto de mim: ai, nossa, bora, Ander, comprar, né? Eles são idênticos a perfumes, a originais importados. Falei assim: mentira, palhaçada, não tô ficando doido pra cair nessa rota, não tô mexendo de bosta. Né, sentei, gente, dei uma aula, fiquei falando por horas. Durante, sabe, enquanto o professor tava dando a aula, eu tava dando a minha aula, né? A minha aula do conceito que eu sabia naquele momento. Ai, mas nossa, gente, quando a pessoa tenta vender alguma coisa pra você empurrar, né? Ela sai com tudo. O próximo que eu peguei, que eu tive que dar um pro meu pai, gente. Nossa senhora, que eu não aguentei. Que é um que é inspirado no Dolce Vita, né? Nó, tá aqui com meu pai. Todo mundo lá de casa quase morreu. Minha mãe, nós, já não tinha nem nariz mais. Sério, e eu não tava nem aguentando, sério, não tava aguentando, gente, era muito forte, forte, forte. O trem grudava no meu pai, não saía nem por reza, assim, meu pai tomasse banho, cheiro e continuava nele. Que é um desses aqui, ó, da Perfumeus. Ó,
Não é esse, né? Porque o que eu já mostrei pra vocês no canal um tempo atrás, ele era todo, todo escuro, né? Era forte, forte, forte. Ruim pra porra. Sério, gente, não era muito legal, não era muito agradável, não. Era gostoso o meu olfato, sim, só que não descia, tá? Pelo menos aquele contratipo não. Que era um desses aqui da Perfumilus, ó. Esse aqui é inspirado no Black Star, né? Da Avril Lavigne. Ai, fico na esperança de ser mesmo, porque eu não conheço o tradicional. Mas é gostosinho. Esse aqui me dá ânsia de vômito, né? Um frutaldinho aí e tal. Não é muito agradável, ele tem hibiscos. Um refrescante assim, um toquezinho meio adocicado. Mas é gostoso, só que eu não consigo usar. E já borrifei aqui no ambiente, nossa, fica maravilhoso, gente, sério, fica gostoso. Mas na pele não me desce, tá ok? Então pode ser desagradável aí pra alguns olfatos. Então esses perfuminhos aqui da Perfumils, eu achei eles com uma qualidade boa, sabe? Pelo menos esse daí que eu testei, fixa muito e tal. Esse daqui não, umas 5 horas mais ou menos, vai estar na sua pele. Mas aquele lá, nossa, foi uma bomba e foi assim, desagradável a experiência. Mas o cheiro daquele outro lá é interessante, só que, né? Só Jesus na causa. O próximo, vocês sabem que eu não curto muito um Lovies Bell da vida, né? Mas eu tenho alguns aqui que vai na vibe, que nem é o Royal Marina Diamond, que é um dos que eu gosto, que recebe muito elogio. Só que eu não peguei por rifar no meu banheiro, não tô ficando doido, né? Aí eu peguei esse Eau de la Vie, né? Que esse daqui, gente, ele projeta muito, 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 muito. Sério, fixa bem, ele rende elogios. Quando eu usei esse aqui, ó, já usei muito pro poder ir pro curso também. E, gente, todo mundo perguntava que cheiro que era esse. Sério, foi na época que eu comprei e tal, pra poder testar. Eu já tacava ele na minha blusa de frio, né? E quando eu ia embora do curso, antes de sair da aula, eu ia tirar a aula da mochila, dar uma manada assim. Aí vinha aquele cheiro que incendiava a sala. Todo mundo perguntou nesses dias. Eu nem acreditei. Por isso que ele tá aqui na minha coleção, gente. Foi uma bombinha de elogios assim que eu fiquei assim, de cara. Sério mesmo. Então tá aí, ó. Eau de la Vie, fixa bem, projeta bem pra quem gosta de Lavies Bell, hein, gente. Nossa, vai amar. Isso daqui é da minha Chic in Blend, da New Blend, tá bom? Fixa muito, projeta muito, eu nem acreditei. O próximo é o meu amadinho, que eu me banho mesmo de corpo e alma. Eu posso passar ele no meu corpo, gente. Que ele fica aqui no ambiente, no banheiro e tal, na casa também. Quando você passa, deixa um rastro. Nossa, meu. Você parece uma máquina de lavar ambulante, né? Com a boca aberta, assim, ó, exalando aquele cheiro maravilhoso de Pion-Sol com amaciante. Que é esse Samy aqui da Dona Tera Cosméticos. Sim, gente, tem um cheirinho a lá Pion-Sol, dito por minha avó. E por nariz de quem sentiu o cheiro, né? Ai. É muito bom você misturar amaciante com pincel e lavar suas roupas, gente. Eu faço isso com minhas roupas de cama. Fica um cheirinho assim maravilhoso que parece esse perfume aqui, ó. Tá bom? E eu gosto de tacar ele também no ambiente, que eu, nossa, amo de paixão. Já tem resenha no canal com todos os detalhes, que eu explico todos os pontos dele com Xuxa, né? Que ele é inspirado no Clean One Color. Ó, fixa muito, projeta muito e é uma delícia. Amo, amo, amo. Maravilhoso também que eu gosto muito, que vai na vibe de Prada. Não, ia tacar Prada aqui também, né, meu amor? Eu taquei quem? Sense Nice, da Jessica Simpson. Esse na época que eu comprei atrás foi bem baratinho, que eu até ganhei uma outra coisa de brinde, né? Um gel style luminense pro cabelo, né? Que eu amei demais. Já tem resenha no canal, né? Quase quem viu, né? Foi no comecinho. Enfim, gente, esse daqui é mais terrosinho, mais úmido, amadeirado, talcadinho. Tem assim, uma coisinha adocicada. Não tem mel que nem no outro, mas esse daqui lembra muito o Prada Amber. Eu acho que é isso. Ai, é muito gostoso, gente. Muito bom mesmo. Minha mãe ama esse aqui. Eu falo que parece aquele olhinho indiano, né? Bem concentradinho. É divino demais esse cheirinho, tá ok? Mas não é sempre que eu uso aqui, não. Porque hoje em dia ele tá caindo, né? O frasco maior é um pouquinho caro. Esse menor aqui, não sei se vocês acham ou não. Mas vale super a pena comprar esse perfume, que ele gruda bastante na pele também. O próximo, né? Pra quem curte um Angel da vida e não vai borrifar Angel no seu banheiro, né? Porque é caro pra porra também, né? Se você tá ficando rica. Borrifa, né? Você pode borrifar o Muriel da vida, gente. Esses body splashes aqui maravilhosos. Não vai durar uma eternidade, mas o tempo que ele tiver lá, meu amor, vai ser assim, ó, digníssimo. Você vai cantar louvor e o nariz da pessoa também. Então borrifa ele antes da pessoa chegar no ambiente, tá? O que é muito bom para deixar o seu banheiro assim perfumado. Ai, revigorante, tá? Muito bom mesmo. Mais dois que eu não poderia deixar de fora. Que é quem? Que é o Eu Arraso da Dona Jequiti, né? Um cheirinho assim,
mais adocicado, com blueberry, chantilly. Já tem resenha no canal, né? Que eu falei com vocês que ele me deu ânsia de vômito aí e tal. Entra na resenha pra vocês entenderem tudo sobre essa fragrância. E eu borrifei ele nas toalhas aqui, que fica um cheiro muito gostoso nas toalhas. É uma delícia, uma coisinha assim adocicada, tá meio frutado. Então entra lá na resenha, gente, que vale super a pena conferir. Tá ok pra você borrifar nos lençóis aí, é ótimo. E esse daqui que tem um cheirinho de banho tomado, né, meu amor? Aquele cheirinho de banho de rica, mais incensadinho, que ele é bem incensado, ele é muito revigorante. Não, traz uma paz, uma calmaria. Todo mundo ama esse cheiro aqui, quando eu passo na pele e quando eu passo aqui no ambiente, gente. Fica um cheiro maravilhoso por muito tempo também. Tá ok? Esse que eu tenho aqui é mais antiguinho, tá bom? Por isso que eu uso com moderação. Mas pretendo comprar esse daqui de novo pra poder borrifar na casa e também no meu corpo e me banhar, né? Amo demais esse daqui, gente. Isso aqui é vida, sério. Não poderia deixar de fora, né, o meu amadinho, que é esse daqui, eu que fiz, gente. Que esse daqui é uma essência de mirra. Nossa, pra quem ama mirra, essa pegada balsâmica meio adocicada, resinosinha, vai amar essa essência que tava com a gente. Já ensinei a fazer lá no canal. É muito bom, gruda, tá? Gruda muito. E por último, né, não muito menos importante, um dos que eu amo também da Dona Boticário, que gruda, gente, gruda no ambiente, gruda, nossa, gruda na alma, que é o Crazy Charlie. Uma bombinha aí, né, especiada, com mel, açafrão, patchouli. Ai, bem terrosinho também, é divino. Uma bombinha. Bombinha, bombinha, bombinha. Cremoso, encorpado, fixa o cheiro aí no ambiente, que é uma maravilha, tá, gente? Muita gente gosta de sentir esse cheirinho também. Eu gosto de borrifar na cama. É maravilhoso. Pois bem, enfim, tá vendo, gente, como é algo bem básico mesmo? Espero que vocês tenham gostado. Qual perfume que vocês usam aí no banheiro de vocês, na casa? Porque eu sei que tem sim, gente. A gente faz isso, né? Pra que a gente vai comprar um aromatizador? Pra que a gente... É bom, né? Adoro. Pra que a gente vai comprar um borrifador de ambiente, gente? Sendo que a gente pode comprar um perfume e borrifar alegremente, ficar assim um cheiro maravilhoso, perdurador. E borrifador de ambiente também é maravilhoso, né, gente? Ai, qualquer coisa que borrifa que tem cheiro, gente, é maravilhoso. Então use. Use, seja feliz, comente aqui embaixo que eu vou amar saber, tá ok? Eu vou ficando por aqui. Um beijão e até o próximo vídeo. Bye!